Cheetos Crunch. Dessa vez eu vou ter que provar salgadinho de queijo. Vai. Bora então nessa. Bora. Fala, comilões. Eu sou a Pi. E eu sou a Rosa. Nós somos o Jacomi Rio. Gente, quando eu vi ela trazendo do mercado Cheetos pra gravar, eu não acreditei. Pois é, não é o Cheetos bolinha, não vou ter que morrer pra comer, mas você é o Cheetos... Cara, porque ele é sabor cheddar, ou super cheddar ou cheddar branco, que eu não sei o que ele acha de cheddar branco. Nunca vi um cheddar branco na vida. Cheddar branco é o bolinha disfarçado. Tomara que não. Então o sabor é cheddar. E qual é o sabor de cheddar? É o do novo tubinho. Quando que eles relançaram o tubinho, o sabor veio de cheddar e eu gostei. Então, tô nessa expectativa. Entendi. Né? Então, mas aí eles já me passaram um bip aqui, falando que esse aqui é disfarçado. É o bolinha. É o bolinha disfarçado. Tá, quando a gente abrir, já vai sentir pelo cheiro. Vai pelo sentir cheiro, pelo cheiro. Já nem e você como. Vai ter que comer. Gente, o que, que ela não faz pelo canal, hein? O que, que ela não faz por vocês, provando os Cheetos? Esse saquinho, gente, é daqueles pequenininhos, tá? 78 gramas e eu rodei bastante. Só encontrei lá no Pão de Açúcar. Por quanto? R$7,49. Uau! É caro. Mas todos os salgadinhos da Chips andam bem caros, é, né? Tu vê aqueles sacos, às vezes, de Doritos um pouco maior, é 20 pratos. Gente, 80 gramas, R$7, R$8. É. Puxado. Não sei porque o Pão de Açúcar já é um mercado que é um pouquinho mais caro. Não sei se quando chegar nos mercados que tem um preço um pouco melhor, vai abaixar. Mas acredito que não abaixe muito além disso, não. Porque os outros biscoitos da Elma Chips está nessa faixa de preço tem mesmo. Tem que ser maravilhoso por esse preço, hein? Vamos provar. Vamos provar por qual. Pode ser por esse aí. Você tá ansiosa pra comer. Tá aqui o coração batendo forte. Vai sim. Sabe o que, que ele lembra? Eu nunca provei, mas aqueles bem americanizados que tá vendo? É, pode ter. Tem bastante condimento, ó. Cheiro deve ser horrível. Tá me lembrando isso. Porque os Cheetos, nossa, aquele não tem esse condimento mais pro vermelhinho, né? Esse aqui qual é? Super cheddar. Foi o que eu imaginei. É bastante o sabor do tubinho novo, né? Não o tubinho de antigamente, tubinho novo. É igualzinho o tubinho. Uma delícia. Eu gosto. Da linha de Cheetos, esses que eles chamam de sabor de cheddar, é o que eu mais gosto. Todos, normalmente, os que vêm nesse sabor de cheddar. Acho que teve também um da Anitta, lembra? Lado com a Anitta. A gente até gravou esse, vou botar o card aqui pra eles verem. Também tinha um sabor bem parecido, porque era cheddar. Então, sempre que a Cheetos põe cheddar, eu acredito que ela usa a mesma base de tempero. Mas o tubinho ainda é mais gostoso. Sério? Não senti muita diferença. Talvez pelo tubinho ser... Porque esse é bem fininho, né? O tubinho é um pouquinho mais... Ele é roliço, um pouquinho maior. Você tem mais presença dele na boca. E eu achei na crocância, isso que você tá falando. O tubinho é mais macio, mas isso aqui eu achei bem durinho, bem crocante. É, bem crocante. Mas pode ser que tá super fresco, né? Porque acabou de lançar. É. Gostei. Também. Vamos pro próximo? Vamos. Inclusive, mesmo eu não sendo fã de queijo, é um salgadinho que eu compraria de novo. Ah, vou viajar, vou pra alguma coisa, porque às vezes pra viajar, se a gente compra pra comer na estrada, compraria. Legal. Olha, quem não segue a gente no Instagram não sabe que a gente adotou um gatinho novo. E se vocês estão escutando algum miado por aí, é ele lá no quarto querendo participar da gravação. Pois é, ela é uma gatinha muito medrosa, a gente ainda tá na luta aí pra interação com ela, mas pelo visto quando ligou a câmera tá igual a paçoca. Tá igual a paçoca. Vou participar. É, tá ouvindo, ó. Assim que ela permitir que a gente esteja pegando ela no colo, esteja manipulando mais, a gente traz ela aqui e mostra pra vocês. Isso aí. Pedido? Não, é menos do que aquele. Menos cheiro. É. E esse é branquinho. Acho que é. Um cheio de condimento, o outro sem muito condimento. O gosto deve ser mais fraco. Esse gosto é bem mais suave, mas eu gostei mais daquele. Esse aqui, o gosto eu achei mais forte. Tá, achou forte não. É diferente, é. Porque esse aqui que é mais vermelhinho, ele deixa um azedinho na boca. Uhum. Que é o que o tubinho deixa, que o da Patitas deixava, o que esse aqui deixou... Aqui. Não curtiu, não? Curti. Eu adoro porcaria de queijo. Né? Esqueceu que eu sou intolerante à lactose. Todo intolerante ama coisa de queijo. Não. Esse aqui me lembrou um gosto mais de parmesão do que o parmesão, gente. Não parmesão. Parmesão e sabores de salgadinhos, né? Que era o lua. Esse aqui me lembra mais o Cheetos lua. Pode ter certeza. Não é ruim, mas pro meu paladar eu prefiro esse. Peraí que eu tô comparando. Tem bastante gosto de parmesão. Né? Mas é gostoso. Pro meu paladar eu prefiro esse. Eu acho
mais equilibrado, não é aquele queijo que forte, que me enjoa. Não chega a ser que nem o bolinha, que para mim é incomível. Mas bolinhas também dizem que é parmesão também, não dizem? Ah, me lembrou o Lua, que eu comia também. Esse aqui comeu o saco inteiro, acho que enjoaria. É, isso aqui vai bem mais fácil. Esse aqui dá vontade de ficar comendo o tempo todo. É um É. petisquinho gostoso. Esse eu não compraria de novo, mas esse aqui eu compraria. Então, super cheddar, a gente está indicando. Esse aqui não é ruim, mas eu achei um pouco enjoado. Se você não liga para aquele gosto forte de queijo, né? Não Aí, chega a ser forte. para mim tá forte, engraçado. Eu não chamo de forte, eu chamaria de enjoativo. Porque se fosse forte, você não É. comeria, né? Tanto que a gente abriu o saco. Tito de bolinha, quando abriu o saco, todo mundo sentiu o cheiro. Esse aqui, eu não quis sentir o cheiro, Não. pra não me enjoar, não tô sentindo o cheiro Não dando do tá. lado. Só assim. Mas esse aqui. Peraí. Os dois, eu não sinto o cheiro. Esse aqui tem cheiro mais forte que esse. Esse aqui é mais, nitidamente mais condimentado, né? Não Eu vou acho que nem é ler os isso, o ingredientes, cheiro. gente, porque é Cheetos, né? Salgadinho de isopor que tem química pra caramba. A gente não vai esperar, a gente não espera encontrar uma coisa natural quando come Não. Cheetos. Mas de paladar, esse aqui pra mim é melhor. É. Mas se a gente for dar estrelas, né? Porque a gente agora dá estrela pro lançamento, né? Sim. A estrela pro Cheetos Crunch. Fazendo uma média aí desse aqui que a gente gostou mais, esse aqui que é bom, mas não foi dos melhores, eu acho que 4 estrelas Quatro de estrelas justo, também, né? acho que não tá ruim Eu pra acho ele. que você gosta de um salgadinho de queijo. Se gosta de Cheetos, vale a pena provar. Ah, com certeza. Até porque é novidade, né, gente? A gente fica carente de novidade no mercado. E assim, não é muito. Porque tem essas embalagenzinhas. Eu acho que ainda vem Cheetos bolinhas, os outros. Cheetos bolinha. Tá me perseguindo Tá aí. vendo? Isso aí é a falha, né? O Cheetos Adora! tubo, todos esses ainda vende. E é mais ou menos esse mesmo preço. Então você não vai. Ah, pra que eu vou provar esse é parecido com o Cheetos tubo e é mais barato? É o mesmo preço, mais ou menos. Não, é Eles só pra não. provar uma novidade mesmo, só pra É. saber que você tá comendo algo diferente. Eu gostei desse aqui. Então, quer dizer que quando acabar o vídeo, você vai continuar comendo esse aí? Esse aqui sim. Ué, meu problema é com o Cheetos bolinha. Do Cheetos bolinha que eu passo longe. Mas esse aqui eu gosto. Quero Curti. só ver. Esse aqui eu vou comer, então. Então eu como esse. Tá bom. Valeu, Até a próxima. galera! Tchau. Tchau! Comei, não quero ver. Eu gostei Não, mas eu mesmo. quero ver você comer. Vou comer. Não, não, não. Mas Bem gostosinho. O único problema é que você tem que pegar assim com cuidado, né? Porque a mão fica fedida, suja. sabia que tinha alguma coisa para reclamar, né? Aí eu fico com nojo. Aí eu vou comer. Jacomi Rio, se inscreva no canal, deixe seu like e vamos comer. Jacomi Rio.